Gêmeos idênticos são o experimento natural perfeito, porque cada indivíduo tem genes idênticos em cada célula do corpo. Então, eles são perfeitos para diferenciar a natureza da nutrição. Recrutamos 21 pares de gêmeos idênticos com históricos bem diferentes para o estudo. Vamos aproveitar tecnologias e metodologias novas que vão permitir que a gente investigue o metabolismo de uma forma muito completa e mostre para as pessoas o poder que nós temos na ponta do garfo.